Vivi que vi. O mesmo ritmo. Aí, vamos manter o mesmo ritmo que vocês estavam. Vocês viram como quando vocês querem, vocês entregam a vibe da hora, né? Vem geral com a mão pra cima, galera. É assim, ó. Mantém. E quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nasceu. Vai matar ou vai morrer. MC Django livre na busca da casa grande. O que vocês querem ver? Quem não nasceu, nasceu. Quem não nasceu, nascerá. Porque eu não nasci, mas a vi que se tornará. Aquela pessoa que eles vão coroar. A pessoa que a favela inteira vai se orgulhar. Não é sobre mim, é sobre os manos. Não é sobre isso, não é sobre os planos. Não é sobre aquele que é mero engano. É sobre matar um por um que veio para passar pano. É sobre o sangue que já foi derramado. É contra as pessoas que não é contra o Estado. Será que você entende? Você não é meu aliado. É sobre saber honrar esse solo que é sagrado. É sobre o suor, é sobre os degraus. Não é sobre esse mano underground. Será que entende? Nada é tão simples assim. Mas pra chegar no underground, tive que almejar o mainstream. Pra chegar no underground, eu almejei o mainstream. Só que tá ligada que agora cê é ruim. Sou o início do caos, o início do seu fim. Minha coroa é meu cabelo e ninguém tira isso de mim. Vai tomar no cu, que eu já tô coroado. Meu reino é no Jardim Peri, o meu reinado. Sabe qual que é? Eu faço de improvisação. Ser reino é ser rico, ser rei é ser inspiração. Então, eu sou o rei da minha quebrada. Eu sou o rei da plebe, o rei não manda em nada. Sabe por quê? Que agora você se perdeu. O rei não manda em nada, a voz do povo é a voz de Deus. E eu tô aqui para rimar. Calma, calma, minha parceira, você vai se assimilar. Eu sou o início do fim, tô batendo nos otários. Tô mirando no mainstream, o underground é o contrário. Esse foi o primeiro round, certo, família? Vamos lá! Cheirinho de orégano da vovó, quem puder se afastar aí vai ser bom. Jurados em 3, 2, 1. 1 a 0. Pitágoras, certo? Mas nada está perdido, vim que vim, porque tudo que vai! Então volta a você com a mão pra cima. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver. O que vai morrer? Mata ele, cara. Mata um oponente até ele ficar pálido. Reis mal instituídos tem um final trágico. Sabe por que agora deu falha? Os nozes dos reis cagaram no trono e você caga na batalha. Hoje eu vou bater pra vir ser consagrado. Hoje acontecer o solo que é sagrado. O underground tá pedindo o seu reinado. O espaço já é meu, só tô vindo pra ser conquistado. Eu tô aqui para bater, para concretizar, pra fazer acontecer. Eu nunca posso parar. Tem uns reis que não representam o povo. E se precisar, eu mato esses reis de novo. Porque eu sou foda. Eu sou da plebe, eu mando uma rima oficial serve. Sabe por quê? Que agora eu sei que nada sei. O presidente hoje em dia ele se acha rei. Porque manda no Senado e tem instituição. Foda-se, eu sou o rap, sua nova revolução. Quem me deixa pálida, olha a minha paleta. Toda barra fica pesada e essa faixa fica preta. Será que cê entende? Eu fico mais pesada. Igual a lágrima pesando uma tonelada. Você falou que a voz do povo é a voz de Deus. Me tacaram um hater, então me tornei ateu. Isso que aconteceu, então eu fui a minha deusa. Porque a minha mente, ela não fica ilesa. Você falou que você é a revolução. Você é a pessoa que vai fazer a construção. Só que eu faço esse seu velório. Pra fazer a construção, você...
você tem que arar o território. E eu tô cavando, eu tô semeando, eu vou comer o que eu tô plantando. Será que você entende meu discernimento? Planta igual cabelo, todo dia eu vejo essa porra crescendo. Jurados, em 3, 2, 1, terceiro round! Tem maldade, vocês estão mais pra lá do que pra cá, tio. Vocês tomaram um sustagem hoje? Bagulho, tá parecendo alface no fim da feira, 4h37 da tarde, já baixando o sol. Murcho, vem geral com a mão pra cima sem maldade. DJ Ader. Ah, esse é pesadelo do sistema esse bicho. Vem geral, e aí, Ader? Aê! Uou, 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 uou. Aê! Vou contar aquela história trágica de novo. Eu tava em casa, tretei com a minha coroa. Ela mandou sair de lá e fazer algo que preste. Eu falei pra ela que eu vou pra Itaquera, que é pra assistir o quê? E vai pra ele, caralho, mata ela, caralho. Eu não tenho pressa, a revolução que eu tô fazendo infelizmente não é a revolução que eu vou ver. Por isso que eu tô fazendo parte desse movimento, mas no futuro eu sei que eu não vou pertencer em carne, mas vou pertencer em espírito. Em poesia eu tenho um eu lírico, ou seja, eu passo a minha verdade e tudo que eu deixo nessa terra vai ser minha mensagem. Eu pertenço a Itaquera e eu já te feri. O rap é onipresente, então eu sempre estive aqui. Ela falou que é ateia, não tá atento, a fé é a última a morrer. Você tá morta já faz tempo, eu quero que se foda. Eu acredito em Deus, eu faço improvisada. Seu sonho acordado, transforme o ferro em cobre. Eu sonho acordado e quem me protege não dorme. Ele não dorme, por isso que se acha aqui tá protegido. Os meus anjos estão foragidos. Sabe o porquê que eu não tenho mais calma? Eu não tenho fé, fizeram acreditar que eu não tinha alma. Mas eu tenho alma, tenho corpo e tenho espírito. Dentro da batalha eu sou o próprio eu lírico. Sabe por que você vai perder? Se a semelha e anjos cantaram por mim, hoje eu canto por ele. Tem palavra santa nesse seu canto? Porque pra mim você mandou mal. Você é bruto, nunca tive, tá em estado angelical. Angelical, meu parceiro, você se ferra. Sabe por quê? Porque todo ser humano peca. E hoje o Pitágoras se enterra, só sendo porque João de Deus era um diabo na terra. Era um diabo na terra. Mas eu fui a paz dessa terra. Eu trouxe esperança pro meu bairro. Você é o João de Deus, eu tô cantando igual o João do Barro. Tudo bem, parceiro, não pisa no microfone. Me atrapalhando assim, cê não vai fazer o meu nome. Eu sou o Yin Yang, eu sou o bem e o mal. A justa natural que na sua mente causa o caos. Pesadelo. Jurado, em 3, 2, 1. Pitágoras para a próxima fase, mas muito barulho para Vicky e família!